Crash Bandicoot. Você me baniu para o passado, mas isso só me ajudou a ganhar mais tempo para planejar o seu fim. Eu estarei no topo da montanha. Não congele no caminho. Nossa, senti que o rancor desse cara não é de hoje. Quantas vezes na vida vocês já derrotaram esse palhaço? Três. Jura? Só três? Que coisa, parecia mais.